Oi, meus amores, tudo bem com vocês, gente? Espero que sim. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Gente, no vídeo de hoje eu vim aqui tá trazendo as comprinhas da Forever Liss. Então, eu já tô com o álcool gel aqui, o paninho e a tesoura pra poder higienizar, tá? A caixa. Minha caixa, né, tá aqui, ó. Tá? Mesmo tamanho da outra. Eu não pedi o mesmo tanto de coisa, o mesmo valor, tá bom? Que da outra vez. Tem algumas coisas da Forever pra poder chegar também, só que eu comprei pela Shopee, porque eu esqueci de colocar no carrinho, né, gente? Como sempre, esqueço de colocar alguma coisa. Então, eu peguei, né, e comprei pela Shopee, porque como o frete é grátis, né, gente? Se eu não me engano, minha compra na Shopee foi R$ 100, então deu 460 e pouco, tá? É tudo, junto com a da Forever Liss. E eu ainda tive desconto, gente, de R$ 20 na Forever, tá? Eu vou posicionar aqui o celular com vocês em algum lugar e vou tá higienizando a caixa e abrindo aqui mostrando pra vocês, tá? Aí vou virar a câmera pra mim de novo e vou mostrar os produtos certinho, tá bom? Gente, a caixa veio, ó, assim, ó, cheia de plástico bolha, tá? Ó, em cima e ao redor, né, dos produtos, tá? Teve algumas partes do plástico bolha que pegaram até aqui no. Veio brinde, já tô vendo os brindes. Ó. Tá? Brinde da Meia Lisa, ó, gente. Deixa eu posicionar aqui pra mostrar pra vocês melhor, tá? Bom, gente. Vou mostrar aqui pra vocês, tá? Tô gravando o que veio aqui. Começar já pelo brinde, né? Que veio Meia Lisa. Esse aqui é o que? É shampoo ou é condicionador? A máscara. Né? Eu tenho um potão de 1 kg aqui. E mais um pouquinho da outra, né? É melhor, mais ainda, né, gente? Deixa eu ver aqui, deixa eu começar a mostrar pra vocês o primeiro kit, né, da Forever, né, que eu comprei, que veio aqui tudo bonitinho, certinho, ai meu Deus. Que foi, né, o Livin, né, ó. Forever Liss da banho de verniz. Deixa eu ver, né, gente, o cheiro. Muito cheiroso, gente. Tem um cheirinho de coco mesmo. Todo mundo fala que ele tem um cheirinho de coco. Muito bom o cheiro. A máscara, ó. Cadê as gramas? Acho que é 240 gramas. 250 gramas. Parece que veio derramando alguma coisa, gente, que eu peguei aqui e eu tô sentindo um cheiro, foi álcool mesmo que passou ali, né, dentro da caixa. Aí juntamente com o kit veio o shampoo, né, da banho de verniz. De 500 ml, tá? Mesmo tamanho da banho de morango, né? De verniz morango. Veio juntamente com ele a queratina.
Deixa eu ver se ela também tem o cheirinho de coco. Também tem o cheirinho de coco. Depois eu vou abrir a embalagem aqui, né, gente? Porque tem que tomar muito cuidado, né? Porque da última vez que eu fui abrir a embalagem, né? Da primeira vez que eu gravei o vídeo das primeiras compras pra vocês, eu arranquei o rótulo de uma máscara, né? Então é ruim, né? Porque às vezes a gente quer ver, né, o modo de uso, né? Quanto tempo de pausa deixa, né? Gente, cadê? Ué, veio só esses três produtos? Veio só o shampoo, a queratina, a máscara e o leave-in. Não vem no outro. Deixa eu tirar tudo da caixa, gente. Aqui pra mim ver. Gente, eles me deram o kit pequeno? Eu vou conferir. Ah, não, veio aqui, ó. Tá aqui, ó. Tava bem escondidinho ali na caixa. Que é o. Deixa eu ver o que que é. É um óleo, né? Pelo jeito, eu acho que é um sérum. Isso é um sérum. Eu acho que é um sérum protetor. Tá? Que veio, eu acho que vem só isso. Esses um, dois, três, cinco produtos mesmo, tá? Que vem. Nesse kit, gente. Mesma coisa da. Não. Da. O desmaia cabelo vem mais, gente. Confundi ali. Tá. Segundo kit que eu comprei. Foi o Desmaia Cabelo, né? Que foi o shampoo, né? Deixa eu ver, gente. Tô doida pra ver o cheirinho dele. Não tô sentindo. Nossa, gente, que cheiro gostoso. Uma delícia. Tá? Então veio o shampoo de 500 ml. Veio o. Isso aqui é condicionador? Condicionador ultra concentrado de 300 ml, ó. Shampoo a gente usa mais, né? Por isso que vem mais. Muito cheiroso, gente. Nossa, lembra o cheirinho de perfume mesmo. Veio a máscara, ó. De 350 gramas. Eu tinha visto gente falar que o pH dela. Não. Eu não sei onde tá o pH dela, mas depois quando eu for gravar a resenha pra vocês eu vou descobrir, veio lacradinha. Gente, desculpa eu estar assim com pressa, tá? Porque eu tenho que sair lá. Tenho que ir lá buscar o uniforme do Luiz, né? Então. Veio o. Essa ação é instantânea de antifrizz, proteção térmica, ó, tá? De 80 ml, não, 60 ml. E por último veio o leave-in da Desmaia Cabelo, gente, o que tinha mais completo, tá? Esse aqui. Esse aqui não tem está lacrado? Não. Bem reforçado, gente. Ele me lembra um pouquinho o cheirinho de morango, né? Da Forever Liss também. Aí, gente, o que eu comprei para poder fazer o kit foi o shampoo da Cresce Cabelo, né? Porque vocês sabem, né, gente? Tô no projeto Rapunzel, apesar de eu ter cortado as pontinhas. Então, o shampoo é de 500 ml também. O cheiro é uma delícia, né? Maravilhoso. Eu gosto muito desse cheiro. O leave-in, né? Que eu comprei também. Muito cheiroso, gente. Olha esse cheirinho. Acho que é um dos cheiros preferidos, segundo o de morango, né?
E o tônico da Cresce Cabelo também, né, gente? Que eu já usei e gostei muito. Peguei também a vitamina Forever Hair, tá? Tem outra da Shopee também pra poder chegar. Gente, eu vou deixar o preço aí passando pra vocês na tela, tá? E o print. Agora o kit, né? Que eu comprei. O próximo kit foi o Home Care de pós-progressiva. Muito cheiroso, muito gostoso. Veio o shampoo, né? A máscara. Shampoo é 500 ml. 300 ml o shampoo. A máscara, o pH dela é 4,2 e é de 250 gramas. Deixa eu ver. O cheiro. Nossa, gente, ela tem um cheiro de um creme corporal que eu não vou me lembrar agora, mas é muito gostoso. Aí aqui veio o condicionador, né? Da linha. Também de 300 ml. E por último veio o leave-in, gente. Que ele é um leave-in 5 em 1, né? Igual o da de morango, né? Banho de morango. Ele é também de 300 gramas, tá? O pH dele é 5,0. O do condicionador é 5,0 também. Do shampoo, 3,5. E da máscara, 4,2, né? Porque como ele é de pós-progressiva, depois que eu fizer a minha progressiva de novo, eu vou testar aqui com vocês ele, tá? Aí, gente, veio essa máscara aqui, tá? Eu peguei da pequena mesmo, que foi a máscara poderosa, né, gente? Dizem que ela é muito boa. Ela é uma máscara mega power, de 250 gramas. Ela tem 10 benefícios em um, né? 10 em um benefícios. Dizem que o cheiro é bom, vamos ver agora. Tem o cheirinho daquele perfume da Capricho, gente. O Day Night, né? Day and Night. Tem o cheirinho dele. Muito bom. Por último, não menos importante, né? Eu comprei a minha máscara, gente, que eu vi muitas pessoas falando bem. Inclusive, a Fabi do canal Projeto Cabelo na Cintura, ela falou muito bem dessa máscara. Ela é de 1 kg. É a máscara de alto impacto, tá? Eu vou pegar e vou abrir ela aqui. Mas antes, eu vou mostrar para vocês o brinde que veio. Foi esse álcool em gel 70% de 100 ml. Tá? Deixa eu ver, gente, se ele é cheirosinho. Se não dá pra abrir, eu acho que ele tá lacrado. Não, porque tá ruimzinho de abrir mesmo. Depois eu vou. Mas eu acho que deve ter cheiro de álcool em gel. Porque, como todos os produtos da Forever são bem perfumados, né, gente? Pode ser que o álcool em gel seja também. Mas ele é muito difícil de abrir. Tá? Então agora eu vou fechar aqui. Vou pausar aqui o vídeo. Vou abrir, tá? A máscara com vocês. Gente, eu abri aqui, né? Tirei o lacre. Gente, nossa, ela tem um cheirinho de bala de goma. Quando eu for lavar meu cabelo amanhã, eu vou usar ele. Eu acho que eu vou já gravar um vídeo com vocês. Olha, gente, como é consistente essa máscara. Só que eu não sei, eu tô muito em dúvida se eu vou usar ela ou o desmaia cabelo, né? O kit do desmaia cabelo ou o kit do banho de verniz, né? Eu ainda não sei o que que é que eu vou usar. Eu vou agora tirar o lacre, né, dos produtos aqui, né, gente,
são 5 itens mesmo, gente. Eu achava que vinha mais. Eu confundi com o da Cresce Cabelo. Eu achava que também tinha um condicionador, mas não tem, não. Eu achei que vinha máscara grande, mas é a pequena. Mas se eu gostar, com certeza eu vou gostar. Se for que nem o banho de morango, gente, eu vou gostar. Então eu vou resenhar aqui pra vocês, né? Então eu não sei, gente, qual que é que eu vou usar primeiro. Eu tô muito na dúvida, entendeu? De qual que eu uso, né? O que eu não uso. Tem que tirar com muito cuidado, gente. Porque aonde esses lacres colam, eles tira rótulo, gente, tira tudo. Então aí fica ruim, né, pra mim poder fazer resenha pra vocês, né? Vou dar uma pausa aqui e vou tirar, tá? Ó, gente, tirei. Senti o cheirinho agora. Mesmo cheiro, gente, da linha. Ele tem um cheiro muito gostoso de coco queimado, gente. Eu, pelo menos, eu senti, né? Quando eu senti aqui o cheiro, eu percebi, tá? Cada um tem um olfato diferente, né, gente? Então, pra mim, ela tem um cheirinho de coco queimado, a linha. Ele é um óleo de coco, gente. Conte óleo. É ultra concentrado, né, gente? Eu acho que é pra passar por último. Esse, sim, pra passar por último. Né? Agora eu vou tirar o lacre daqui, ó. É mais fácil. Tá? Tirar o lacre daqui com vocês. Ó, tirei o lacre aqui. Isso aqui, gente, é uma queratina hidrolisada, tá? Gente, toda linha tem um cheiro gostoso. Esse aqui já tem um cheiro mais de óleo de coco mesmo, sabe? Diferente do óleo, né, gente? Aí agora, meus amores, tem outros aqui. Ui, que eu vou abrir, deixa eu ver o que são. A máscara e o olhinho, né? Primeiro eu vou abrir o olhinho. Gente, esse óleo tá vazando aqui um pouquinho. Qualquer coisa eu taco o Librex ali. Tô aproveitando até pra passar no cabelo, ó. Nossa, gente, que delícia. Deixa eu tirar essa tiara aqui pra eu poder passar. Nossa, gente. Cheiro. Ai, que cheiro maravilhoso. Ele me lembra cheiro de ceramidas, gente. Agora eu lembrei o cheiro. Nossa, que delícia. Muito bom. Agora só falta só tirar o lacre da máscara, né? Como eu falei pra vocês, eu tô tomando muito cuidado, né, gente? Pra poder tá tirando o lacre da máscara. Gente, eu não sei se colocaram. Se dentro da caixa veio a nota fiscal, tá? Gente, as coisas da Forever Liss aqui na minha cidade, né? Se a gente for procurar, elas são caríssimas. E no site não, né, gente? Eu ainda tive desconto e o frete saiu grátis. Só é um pouquinho duro de abrir aqui, ó. Eu não achei a máscara assim tão consistente que nem as outras, ó. Mas, gente, que cheiro gostoso é esse, viu, de ceramidas? Nossa, que delícia. Fechar aqui bem fechada, né? Pra não cair, né, produto, né? Pronto, fechei. Bom, gente, deixa eu ver agora aqui, né, se veio a nota fiscal, tá? Procurei aqui, gente, a notinha fiscal e eu não achei, tá? Finalizar mostrando novamente os dois brindes que eu ganhei, tá? O sachê da máscara Mia Lisa e o álcool 70.
Gente, desculpa aí qualquer coisa, eu fiquei muito tempo sem gravar, tá? Então, gente, eu esqueci até como que gravo e tudo. Gente, que vergonha, né? Ficar 2 meses sem gravar pra vocês por... Tá desanimada, né? Mas acontece. Ó, e ela... E eles vêm lacrado, tá? Ó, vem lacradinho a vitamina. Já vou começar a tomar. Vou tomar por 2 meses. Hoje é dia 17 de agosto, tá? Meu cabelo, ele está assim, desse tamanho, tá, gente? Tá aqui quase batendo aqui, ó, abaixo do ombro. Tá abaixo do ombro já, né? Ó. Meu cabelo já tá aqui, gente, ó. Tá? Hoje é dia 17 de agosto. Eu vou tomar hoje. Daqui a pouco eu vou almoçar. Eu vou tomar depois do almoço. Ah, quando eu tomei a primeira vez, eu tomava sempre depois do almoço, tá? Então, eu já vou tirar o lacre aqui, ó. Já vou abrir, né? Deixar aqui, porque daqui a pouco eu já tomo, né? Como não veio a nota fiscal, eu vou deixar os preços passando aí, tá? Pra vocês aí, tá bom? Agora eu vou arrumar aqui em cima da cama. E vou mostrar para vocês quantos itens vieram. Gente, olha, veio tudo isso aqui, tá? Tem mais coisas da Shopee pra chegar? Quando chegar, eu vou emendar com esse vídeo, tá bom? Pra mim não fazer um vídeo separado, tá, gente? Porque outra é poucas coisas mesmo que eu comprei, tá? Então é isso. Deixar eu aparecer na tela pra vocês, tá bom? Do kit banho de verniz. Desmaia cabelo. Pós-progressiva, né, gente? Que é o... Home care. As coisas que eu comprei da Cresce Cabelo, eu vou colocar o preço tudo junto, tá? Vou somar e vou pôr tudo junto. A vitamina, o álcool não precisa. O preço dessa máscara, tá? E o preço dessa daqui. E os brindes, né, que vieram, né, foram grátis, né, gente? Então é isso. Meus amores, chegou aqui, tá bom? Mais caixas e eu comprei um negócio aqui na perfumaria, tá? Foi caixas, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Da Shopee. Tá vendo, ó? Shopee, tá? Foram mais.
produtos da Forever List, tá bom? Ó, foram mais coisas da Forever, então chegaram três caixas, tá? Ó, chegaram três caixas da Shopee. Eu vou estar abrindo aqui, que nem eu fiz. Vou estar higienizando, tá? A caixa, não vou mostrar pra vocês. E daí depois antes de eu guardar, eu vou higienizar os produtos. Daí eu vou mostrar aqui pra vocês pra não ficar muito longo, tá? Mas aqui já tá. Então essa é a segunda parte. Gente, abri aqui, ó, as caixas, tá? Depois eu vou tirar a notinha aqui, que tava pra abrir aqui em cima, né? Mas como tá, eu gosto de sempre ter a notinha, tá? Depois eu vou vendo aqui qual loja que foi e vou deixando os preços aí pra vocês. Então, eu vou começar com essa daqui, que a caixa tá maior e mais pesada, tá? É o que foi que veio, né, pra mim. Ó, gente, veio um brinde, ó. Foi o álcool em gel. Ai, que legal, amei que eles mandaram um brinde. Eu acho que, se eu não me engano, gente, eu comprei na Terra da Beleza. Então, se foi, agradeço muito a eles, amei o brinde. Gente, dá pra bastante tempo, né? Dá até pra repor em vidro pequenininho, ó. Obrigada, muito, muito obrigada mesmo pelo brinde. Ajuda muito, né, gente? Álcool em gel, né? Principalmente assim, grande pra colocar, né, em frasco menor. Aí, ó, veio muito, mas muito plástico, bolha. Ó, tá? Bastante. Eu vou misturar isso aqui. Aí veio o meu shampoo de morango, tá? Que eu pedi, porque o meu já tá acabando. E quem me conhece sabe que a minha linha favorita da Forever Liss é o shampoo de morango. A de morango. Gente, que delícia! O cheiro recendendo tudo. E pedi a máscara bambu, que eu estava louca, louca pra poder testar. Na caixa só veio isso, né? Que eu pedi o brinde. Deixa eu ver onde tá a tesoura pra mim poder tirar o lacre aqui, gente. Aqui. Tirar o lacre aqui junto com vocês, né? Veio bem lacradinha a máscara. Acho que vem direto da Forever Lee, gente, também. Só que daí eu comprei na Terra da Beleza. Eu gostei muito da primeira vez que eu comprei lá, tá? E eu comprei duas lojas diferentes, tá bom? Não, gente, acho que isso daqui não foi na Terra da Beleza, não. Foi em outra loja. Eu vou deixar o nome pra vocês. Que eu acho que eu comprei foi outra coisa lá, tá? Outras duas coisas lá. Tá? Deixa eu tirar aqui, né, gente? O lacre. Ó. Tirei. Deixa eu ver, eu tava louca pra poder sentir o cheirinho. Dizem que essa máscara é maravilhosa, né? É que diz que ela é de nutrição, regeneração, força, brilho, maciez, crescimento saudável, proteção contra os efeitos do sol e tratamentos químicos. Como eu tenho muita química no meu cabelo, dizem que é muito boa. Com certeza é. Gente, suave. Minha mãe que vai gostar. Ó. Tá vendo? Nossa, que delícia. Bom que pode passar na raiz, né, gente? Porque como ela é de bambu, é para crescimento. Eu tô gostando ultimamente demais, né, de produtos para crescimento. Então veio ela, o shampoo banho de morango e o brinde veio o álcool, tá, em gel dessa marca Icas. Gostei bastante. Né? Deixa eu abrir aqui, ó, que já com vocês. Ele parece que ele é de alguma fragrância, gente, o álcool. Ui, viu? Vazando um pouquinho. Não é normal mesmo a fragrância dele.
Veio vazando um pouquinho, mas ainda bem que foi só pela embalagem, tá? Ó, ele é um álcool de 450 gramas, tá? Então, de brinde foi o álcool em gel, 70%. Nessa outra caixa aqui que eu abri, foi uma das primeiras. Veio cheia de papelão, tá? Bastante, ó. Essa daqui foi da Terra da Beleza, tá, gente? Foi a minha máscara, ó, de alho, tá? De 450 gramas. Eu quis dar pequena, por quê? Porque a grande tava mais cara e eu queria experimentar, né? Porque também é outra máscara que dizem que é muito boa para crescimento. Então, como eu já tava já querendo há muito tempo experimentar essa máscara, né? E agora tem a linha completa, né, gente? Então, uma maravilha, né? Deixa eu abrir ela aqui pra não demorar muito. Ó, gente, eu abri aqui, tá? Deixa eu ver o cheiro. Nossa, gente, que delícia. Gente, essas máscaras da Forever List, elas me lembram cheiro de perfume. Eu sei que eu sempre falo isso aqui pra vocês, né? Mas elas me lembram, ó. Bem consistente também, não cai. A máscara de alho, deixa eu ver do que ela é. Ela é máscara de alho desodorizada. Máscara capilar fortalecedora, tá? Para cabelos frágeis e quimicamente tratados, gente. Meu cabelo, ele precisa muito de, né? De, assim, de produtos, né, que deixam ele mais forte, que deixam ele mais saudável, né, gente? Nossa, muito bom o cheiro. E por último, não menos importante, que é nessa caixinha aqui, que veio assim, ó, tá? Ó, não veio mais nada dentro. Foi a minha segunda cápsula da Forever Hair. Já vai ser a terceira vez que eu vou estar tomando, né? Com essa daqui. A outra eu já comecei. Aí eu vou comprar, gente, mais um no mês que vem. Vou fazer o tratamento por 3 meses, tá? Eu vou tirar umas fotos do meu cabelo, como que tá agora. E vou mostrar pra vocês, tá? Depois vou falar se comigo funcionou. A primeira vez funcionou, tá? Vamos ver se agora dessa segunda vez. Com certeza vai funcionar, né? E hoje, gente, eu comprei lá na perfumaria. Aproveito já pra incluir nesse vídeo aqui mesmo. Esse desodorante da Suave, tá? Ele foi R$ 7. Bem cheiroso. Ele é de lavanda e erva doce, ó. Tá? Então é isso, meus amores. É isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aí o like de vocês. Se inscreva aí no canal se você não for inscrito, tá bom? Ative aí as notificações, né, gente? Em breve vai ter mais compras da Forever de novo, novamente, tá? Porque eu amo comprar lá, gente. Eu prefiro estar gastando lá na Forever do que com outros produtos, gente. Porque eu sei que a Forever tem ajudado meu cabelo muito, né? Então é isso, meus amores. Eu espero muito, muito mesmo que vocês tenham gostado. Um beijo, até o próximo vídeo. Ah, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Vai ter bastante vídeo de compras aí, tá? Incluindo compras pro Luiz, compras de perfumaria, tá? Vai ter bastante tipo de vídeo aí. Compras de Shopee também, tá bom? É isso, né? Então, tchau, gente.